Gotas de Misericórdia, um programa que te ajuda a trilhar um caminho de confiança na misericórdia do coração de Jesus, por meio da intercessão de Santa Faustina. Apresentação, missionária Paula Gontijo. Deus abençoe você que acompanha o programa Gotas de Misericórdia. Que alegria rezar com você mais um dia aqui através deste programa. Hoje vamos rezar o número 1207, que vai nos dizer assim: a minha alma está envolta em sofrimento. Uno-me a ele sem cessar por um ato de vontade. Ele é a minha força e poder. Hoje, rezando com você esse trecho do Diário de Santa Faustina, quero também te convidar a fazer essa experiência de nos aproximarmos do coração de Jesus. Aqui ela diz que a alma dela estava cheia de sofrimento, mas mesmo assim, passando pela dor, ela se unia a Jesus por um ato de vontade. Talvez hoje seja você que esteja passando por momentos difíceis, de dor, de sofrimento, de enfermidade, de luto, de preocupação. Talvez hoje o seu coração esteja sofrendo, mas eu quero te convidar a estar junto do coração de Jesus. Porque como ela mesma nos disse aqui, Ele é a nossa força e poder. Seja qual for a situação que você esteja vivendo, vamos juntos hoje rezar, nos colocando na presença de Jesus, implorando o socorro dele, permitir que ele seja a nossa companhia, a nossa força. Vamos juntos rezar? Jesus, eu confio em vós. Deus abençoe você, obrigada pela sua companhia. Com a graça de Deus, continuemos unidos em oração, recebendo cada dia o socorro do Senhor sobre nós.